Ai, que dia lindo, hein? Tô doidinho pra minerar. Hã? Mas o que é isso? Moça, moça, o que aconteceu? Por que você tá chorando? É porque meu celular tá travando muito. E tá cheio de vírus, não consigo fazer nada com ele. O celular travando? E com vírus? Nossa, mas você nunca ouviu falar no aplicativo iSecurity? Não? Não. O iSecurity é um aplicativo que deixa seu celular seguro, totalmente livre de vírus, otimizado, prontinho pra rodar seus jogos. E ainda por cima, ele é totalmente de graça. Você sabia disso? Eita! Pra você baixar ele, é só você ir lá na Play Store e procurar por iSecurity. Com a função limpeza de lixo, você exclui todos os dados inúteis que estão no seu celular e libera espaço, cara. Com isso, você vai poder baixar muito mais coisinha no seu celular, sabia? Tu vai ficar com um montão de espaço livre. Com a função escanear, você procura por ameaças no seu celular e elimina imediatamente, cara. Aí, ó, tinha um vírus no meu celular, mas agora não tem mais, porque o iSecurity tirou, tá vendo? Eita! Pega aqui, ó. Com a função App Lock, você coloca uma senha pra proteger o aplicativo que você quiser e assim você evita que pessoas entrem nos seus aplicativos sem a sua permissão. Ou seja, se você quiser esconder um nudezinho seu, é só tu botar uma senhazinha que tá protegido. Eu falo no teu ouvido. Filho da puta. E com a função de aceleração de jogos, você otimiza o seu joguinho pra rodar galudão, cara. Tu pode rodar o seu Free Fire no talo sem problema nenhum, sem travamento, que você tava aí travando, ó, e sem crash, sem nada, cara. Vai rodar galudão. Eita, legal. Tá de boca no meu pau. E fora isso tudo, também tem várias outras funções nesse app. E pra você baixar o aplicativo, é só você clicar no link que tá aqui na descrição do vídeo. iSecurity! Acha aí, meu. Tu aprendeu, é? Aprendeu, é? Me mama. Cadê você, amor? Cadê você? Ah, tá atrás de mim. Já ia me bater, né? Já ia me dar um tapa. Tá de VR? Não, tô não. Nessa mão, nessa mão. Ó, oh, vem, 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 vem! Vem, no verro tem vantagem, ó. No verro tem... Para, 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 eu vou morrer, já começou, já. Para, eu vou morrer, chega, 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 chega! Eu quero te matar só uma vez. Eu vou morrer! Eu tenho labirintite, gente. Ué, por que você tá falando isso? Não sei. Aqui, amor, olha você ali. É tu, isso que eu falei que era aqui tu. Aqui, você. Seguinte, eu vou matar os bichos e você pega a madeira. Vou pegar aqui. Faz o seguinte, eu pego a madeira e você mata os bichos, beleza? Não, pra gente poder comer. Eu quero pegar a madeira. Por que a gente não pega a madeira nós dois, depois a gente pega os bichos? Tá bom. Tá bom. Ó, já tô quebrando a primeira árvore aqui, amor. A primeira árvore do nosso pilar, da nossa casa e da nossa vida. Eu vou fazer uma... Ninguém se importa. Nossa. Tem uma planície aqui, amor. Tem uma planície aqui. Ai, como é que nada? Calma, tô fazendo craft table. É craft table que chama? É, crafting table. Entendi o nome. Caraca, depois de 5 anos jogando, todo mundo aprende. Ouve um golfinho. Chupa o piro dele. Que horror. Morra! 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 Como é que faz pra... Dá no cu. Vambora! Agora tá maneiro. Cadê tu? Tô aqui em cima da árvore. Nossa, qual árvore será que você tá? Ah, essa aqui. Ah, agora tá, agora ajudou. Ah, tô vendo, tô te vendo, tô te vendo. Aqui, amor, olha pra trás. Vem cá, vamos fazer um sexo. Que isso, cara. Amor, tá ficando de noite. Fudeu. Cara, passou muito rápido. Uhum. Tá, olha só, bora fazer o seguinte, então. Cadê? Tô aqui, atrás de você. Gatinho. Vamos ficar aqui embaixo, ó. Aqui, ó. Onde? Na água? Sim. Não, ali tem um trenzinho ali, ó. Vem cá, aqui. Vai ficar aqui. Aqui? É. Tá, vai passar a noite aqui, então. Yes, baby. Amanheceu, finalmente. Nossa, eu tô com muita fome. Então me come. O que você achou? Vem aqui, vem aqui. O que você achou? Eu tô vendo a tartaruga, tartaruga. Que tartaruga? Vem aqui ver. Vou lá. Será que dá pra comer tartaruga? Tadinha. Tu matou ela? Ai, ué. Por quê? Saber se dá pra comer. Eu vou te matar então pra saber se dá pra comer. Nem precisa me matar pra isso. Que isso, cara? Ah! Que tu fez? Caiu areia em cima de mim. Cara, a gente tem que achar o lugar perfeito pra fazer a nossa casa. Bora fazer a neve? Acho que tem neve ali na frente. Bora. Pera, vila? Vila, rouba eles. Ah,
Não, é um barco afundado. Tem tesouro. Deixa eu ver. Não pega, não. Deixa eu ver. Não. Eu nunca vi. Olha quanta coisa. Deixa eu ver, eu nunca vi. Olha quanta coisa. Eu nunca vi, deixa eu ver. Para de roubar, não rouba. Ah, ai. Tá morrendo afogado, eu? Deve ter mais. Vem cá. Deve ter mais aqui, ó. Dessa aqui. Com cuidado, hein, senão tu vai morrer. Ok, baby. Oh, tem um mapa do tesouro esse aqui. Como é que sobe? Ih, vai morrer. Como é que... Ah, é só nadar de verdade. Você tem comida? Tenho. Não vou morrer. Tu quer uma comidinha? Quero. Ah, não, chuva. Eu odeio chuva. Vamos pra ali, eu te dou comida, beleza? Eu vou morrer, eu tô de dois corações. Seu pau na minha mão. Ó, vamos nadando, hein? Vamos nadando, vem. Tá merda aí que eu vou morrer mesmo. Não tá funcionando! Ai, zumbi! Não tá funcionando! Como que nada? Eu vou morrer! Ai, você morrendo! Eu vou morrer! Não acredito, cara, que eu morri. Ah, eu acho que eu aprendi como é que nada. Cara, eu odeio chuva no Minecraft. Odeio chuva. Pegou? Tô chegando. Cheguei. Ali na água. Ai, meus itens. Eu aprendi como que nada. Agora bora pra aquela ilha lá, ó. Ilha de gelo. É isso mesmo. A gente vai fazer a nossa casinha no gelo. Quero peidar. Então peida, porra. Não, você vai pôr no vídeo. Não vou, relaxa. Eu tiro, pô. Isso deu falta de respeito. Tô fundindo. Então levanta. Oh, que simples. Você é um mendigo? Compre uma casa. Vamos fazer um casão bonito que eu vi no... Como é que chama? No YouTube. Como é que chama? YouTube. A mina vive disso e esqueceu o nome. Tá nevando, amor. Eu vi. Eu achei... Como chama, gente? Ferro. Achei ferro. Achou ferro? Baby. Mas toma cuidado, porque quem com ferro fere, com ferro será ferido. Safado. Ai, tá de noite. Eu vou descer. Tem um esqueleto ali! Ui! Fique longe da minha mulher! Não! Ai, tinha lava! Eu pisei na lava! Mata ele, amor! Me ajuda! Ah. Eu não acredito. Cheguei, cadê? Ali seus itens. Mas como é que eu vou passar por... Ai, desculpa! Se tu me matar... Eu juro. Eu tinha mais item que isso, mas tudo bem. Eu não peguei. O que tu acha da gente fazer a nossa casa aqui? Ah, não. Eu quero ter uma vista bonita. Então tá bom. Safado. Tá minerando, é? Yes, baby. Eu aprendi a jogar Minecraft. Tô vendo. Para! Pegou minhas coisas assim, cara. Eu tinha um machado também. Eu juro que eu não peguei. Pegou sim. Então como é que você tem um machado? Eu peguei! Então como é que você tem um machado no teu inventário? Eu tinha um ferro! Tô falando um machado de madeira. Abre o teu inventário. Aperta o E. Meu Deus. Aperta o E. Não tem machado. Tá vendo um machado de madeira? Eu vou te dar o meu. Toma. É o meu machado de madeira! É meu! Olha só, tu quer brigar? Vem! Para, eu vou morrer! Eu peguei um frango. Pega um ali pra tu. Vou pegar. Obrigado, você está muito amigável. Sim, eu sou top. Dá pra gente cozinhar o ovo? Por que você não bota no chão pra ver se nasce um pinto? Deixa eu ver. Não é assim, né? Como que faz? Eu aprendi a jogar Minecraft, disse ela. Cala a boca. Oh! Ai, que fofo! Meu filho! Este é um pinto. Vem aqui, Geralt. Geralt é o nome dele? Uhum. É por que Geralt? É porque ele é gostoso. Ah! Ih, tem mais ferro aqui. Vou pegar. Meu! Para de ser egoísta, garoto. Deu, hein? Você acha que eu sou egoísta? Eu acho que você é egoísta. Por quê? Que você nunca faria esse ato aqui pra mim, ó. Que ato? Valeu. Ih, que gado. Quê? Nada. Então vem. Vem. Não, por favor, eu tô feliz jogando. Peraí, tua espada é de ferro? Uhum. A minha é de pedra. Ó. Mesmo com pedra eu te ganho. Ah, duvido. Meu pau no teu ouvido. Vem. Olha lá. Vê se tá homem, vem. Vem, tá homem, vem. Ah. Ai, vem. Você tá no PC, você tem vantagem. Para, eu vou morrer. Para. Vamos reparar, mas vamos parar, para, por favor, desculpa, você é foda, você... Desculpa. Eu vou mandar teu pezinho aqui, ó, eu vou... Desculpa, moço, desculpa, eu estou ajoelhado pra você. Eu sou o quê? Você é... Desculpa, você quer... Eu queria comer meu frango. Eu sou o quê? Eu queria comer meu frango. Você é top. Não, é outra coisa. Você é incrível. E você vai me dar o quê? Uma picareta? Não. Um espaço?
Que tal uma arvorezinha? Eu quero 10 milhões de dólares. Tá bom. Desculpa! Está de manhã. Vamos! Como é que a gente vai subir aqui, amor? Está muito longe. Creeper! Você tá bem? Pareceu um creeper ali, cara. Te fudeu. Que foi, cara? E a Lala? Ela ficou com depressão. Vambora, vamos fazer nossa casinha. Oh, meu Deus! Um esqueleto! Ué, vambora, amor. Isso aqui parece um bioma de gelo muito foda e gigantesco e colossal. Meu pau no seu pau. Onde você tá indo? Na casa da Raíssa. Que essa puta? Aquela que encheu o soco de linguiça. Nha. Ali, amor. O quê? Eu tô sentindo que vai ser por aqui. Vamos fazer aqui, ó. Ali. Não, aqui não tem nada. Oh! Tá pegando fogo! Ave. Tem lava! Tem larva! Ave. Aí tem larva aqui, ó, a larva. E ainda falam que aquecimento global não é real, né? Olha isso. Ué! É um portal pro Ne... Ô, sai do baú! Sai do baú! Tá, não! Peguei. Tu nem sabe o que é isso, tu nem sabe o que é frente. Tu sabe o que é frente? Que isso? Ah lá, porque tu tá pegando. Dá pra gente fazer um portal pro Nether aqui, ó. Olha que eu peguei. Filha da puta, uma espada de ouro. A gente vai fazer nossa casa aqui perto. Ok, baby. Ah, um lobo. Ah, o lobo guará. Peraí. Para. Não faz nada. O que você tá fazendo? Eu tentei domar ele, mas ele não quis. Eu quero fazer uma casa com vista. Com vista pra quê? Pra minha pica? Não, mas essa é uma vista feia. Eu quero uma vista bonita. Ai, eu tenho uma espada muito bonita. É diferente do seu rosto, que é feio e flácido. Porra, mas essa aqui é uma vista muito feia. Só tem árvore aqui, cara. Ah, vai ser aqui mesmo, foda-se. Bora fazer aqui mesmo, foda-se. Tem um portal ali, tem uma caverna ali. O problema é que aqui a gente não achou nenhum bicho. E eu tô com muita fome, eu vou morrer. Por favor, não pega minha espada. Faz o seguinte, faz um bagulho então pra tu comer aí, vai. Mas eu não tenho mais carne. Tu comeu carne crua? Comi, que eu tava com fome. Meu Deus. Esse bioma é muito feio, só tem árvore, cara. Pra onde a gente olha tem árvore, tudo é igual. Ali, tem uma planície ali, tá vendo? O bom é que daqui de cima dá pra ver. Aonde? Daqui de cima dá pra ver. Tá conseguindo ver? O quê? Meu pau subir e descer? Eu não sabia que tu ia falar isso. Vai ficar de noite de novo, a gente não fez a nossa casa ainda. Tô sentindo que aqui é o caminho. Ó, tem um lobo ali. Isso é bom. Se eles conseguem viver aqui, a gente também consegue. Mas tá ficando de noite de novo. Quero fazer minha casa. Eu também, amor. Mais uma noite que a gente vai ter que sobreviver aqui. Ó, um coelho! Mata, a gente precisa de comida. Não, esquece, não mata não, ele tem um filhotinho. Ali, tem outro ali, ó. Ah, então mata. Pera, tem uma luz ali. É lava. Oh, acabou a neve ali, ó. E tem uma luz ali. Ó, tem porco ali, amor, tem porco. Ufa. Ah, tem uma vila. Graças a Deus, tô indo. Tem uma vila gigante. O que é aquilo ali na frente? Que porra é? Ai, não. Corre. Corre, só corre. Dá a volta. Eu não sei, parece ser um tipo de esqueleto diferente. Só corre, dá a volta, vamos pra vila, rápido. Ai, é que esqueleto. Merda, eu caí na caverna. Corre, ai. Tu morreu. Ah, não, ai. Não, merda. Você merda. Não, ai. É muito bicho. Eu tenho que chegar na vila, não é possível, cara. A gente não vai conseguir voltar aqui depois. Você morreu? Ai. Não morri. Mas tem bicho pra caralho. Olha a vila bonita. Eu consegui. Calma, amor. Consegui! Nossa! Consegui! O que você fez, Rebeca?